Seja muito bem-vindo, você que sintoniza o sistema Canção Nova de Comunicação, rádio, TV, internet. Que a graça, que a paz do Senhor esteja sobre você. Bem-vindo. Que bom, estamos juntos, ao vivo, aqui direto de Cachoeira Paulista, no programa O Amor Vencerá, onde, durante todo esse período da manhã, vamos estar intercedendo, rezando, nos colocando na presença de Deus e clamando a Deus por todos os nossos pedidos, apresentando a Ele todas as nossas necessidades. Por isso, você já pode enviar o seu pedido pelas nossas redes sociais, deixar lá marcadinho, porque a nossa produção sempre está colocando aqui diante do Santíssimo, tá bom? Bem-vindo, Deus abençoe. Obrigada à nossa equipe que está aqui conosco, também a nossa direção, produção. Deus abençoe o trabalho de cada um de vocês. Vocês fazem parte desse programa, que a unção de Deus também esteja sobre você. Também sobre o Sarpo, que já está aqui tocando. Bem-vindo, irmão. Deus abençoe. Manuel Estênio, Deus abençoe. Padre Francisco, bem-vindo, sua bênção. Deus abençoe, Rogerinha. Você também que está em casa, bem-vindo ao Amor Vencerá esta manhã. Vamos juntos hoje clamar ao Senhor sobre você, sobre a sua casa. Começamos setembro, gente, meio da primavera, meio das flores. E que bom também que você está conosco para rezarmos nesse tempo. Pedir ao Senhor que realize nossa vida, a sua surpresa, né, tia Rogerinha? Isso mesmo. Surpresa setembro de Deus. É o mês da palavra, a palavra que vem frutificar na nossa vida. Por isso é daqui a pouco, né? Daqui a pouco é primavera também, mas a palavra de Deus já vai começar a agir na nossa vida e vai florescer no nosso coração, se Deus quiser. Quero agradecer de coração, Padre Francisco, pelos 90% que nós alcançamos no projeto. Graças Almas, a Deus. Né? Nossa, eu fiquei assim muito feliz quando eu vi os 90%, porque eu sei que é um milagre a cada dia. Eu sei também do esforço do nosso povo, a dificuldade que o nosso povo tem enfrentado nesse tempo para ser fiel, não é, na sua colaboração. Tem muita gente desempregada, tem famílias que estão aí apertando o cinto, passando apertado, mas mesmo assim, olha que graça, né? Obrigada, viu, pela sua fidelidade. Deus lhe pague. Nós estamos em tempo difícil, né, Rogerinha? Nós vemos todas as coisas, tudo o caro, né, os valores do alto, dos mantimentos, da alimentação. E chegar a 90% é um milagre mesmo, gente. Milagre. É um milagre assim, que nós podemos acostumar com isso. Deus realmente não desampara a Canção Nova, cada um de nós. Obrigado a você que é sócio, você que é nosso amigo, anjo da confiança, nosso porta-a-porta, você que vai arrecadar nos irmãos também, o arrecadador. Nossa, muito obrigado. Deus te abençoe mesmo. Você construiu com Deus esse milagre. Deus lhe pague. A gente pode dizer com certeza, hoje, nesse dia, nós tocamos no milagre de Deus. 90% é a manifestação, sim, da graça de Deus. E vamos começar esse mês com essa confiança, né, de que Deus está cuidando de cada um de nós. E é claro, né, a gente vai chegando com algumas intenções, algumas pessoas que vão deixando. Obrigada, Padre. As suas intenções aqui para nós, as nossas redes sociais, a Juliana, que está pedindo oração. Nós vamos rezar também, é claro, por todas as famílias, sempre, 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 por todos os desempregados, pela situação financeira que os nossos irmãos estão passando, e também por aqueles que neste tempo estão perdendo e perderam também os seus entes queridos. Nós também choramos com você e pedimos ao Senhor que Ele console o seu coração. Vamos rezar de todo o coração pela sua intenção, né, Padre? Também rezemos hoje pelo pai do Márcio Deschini, que está enfermo, o senhor Adriano Ricardo, para que o Senhor possa o abençoar, cuidar também da sua saúde. Vem casar para o Adriano, que foi da Canção Nova, uma missão de Vitória da Conquista, ele não é mais membro da comunidade, está na UTI, passando muito mal por causa da Covid que ele teve, sequela. Rezar pelo Adriano hoje. Rezar pela saúde Solange Vieira, pela sua saúde. Eu rezar também para as intenções de cada um que chegou pelo nosso Facebook, pelo Instagram da Canção Nova, pelo YouTube, pelo nosso call center e também pelo nosso e-mail, o amorvencerá@cancionova.com.
E a todos vocês que mandam para nossas redes sociais, de cada um, da Rogerinha, do Emanuel, pela minha também, pelo Sapo, dizer que estamos rezando também por você, pelas suas intenções. E a você que está no hospital, a você que está desempregado, a você que está com a doença, ainda que não sabe qual que é, né? Que os médicos ainda descobriram o que você tem, mas hoje para o Senhor possa trazer a solução para a sua enfermidade. Amém. Então vamos cantar, já entrando nesse clima de oração, esse clima que a palavra também traz para nós, de bênção, de graça. Vamos nos abrir à misericórdia, à presença de Deus no meio de nós. Bom dia a todos, Deus abençoe a cada um, é bom estarmos juntos. Quero mandar aqui um abraço para o pessoal de Aracaju, estivemos juntos nesse final de semana, num acampamento, que foi transmitido pela TV Canção Nova, e lá rezamos muito, com Roberto Tanuz. Foi uma experiência maravilhosa, o Diácono Roma, toda a comunidade de Canção Nova, a terra do Padre Francisco, Aracaju, né? Vou mandar um abraço para ele, uma terra de milagres. Deus nos abençoe, minha gente. Um abraço para todos que a gente se encontrou lá, e eu disse que mandaria um abraço para vocês aqui na TV Canção Nova. Vamos com essa música nos preparar para receber a palavra de Deus, mês da Bíblia. Que o Senhor nos dê um amor pela palavra de Deus, não só nesse mês, mas durante toda a nossa vida. Deus quer falar comigo em coisas tão pequenas, nas coisas simples. Deus quer falar comigo em coisas tão pequenas, nas coisas simples. Agora é o nosso desejo, se a gente quer ouvir ou não a voz de Deus. Eu quero ouvir tua voz. Eu quero, Senhor. Preciso estar atento a todo movimento do céu em direção a mim. Fala, Senhor. Preciso ouvir tua voz. Eis aqui o teu servo. Fala no irmão, na palavra, Senhor, e no meu coração. Ali na tua casa, fala, Senhor. Fala, Senhor. Preciso ouvir tua voz. Eis aqui o teu servo. Fala no irmão, na palavra, Senhor, e no meu coração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Papa Francisco disse hoje: a palavra de Deus tem realmente o poder de transformar a vida, porque ela é viva e eficaz, mais penetrante que a espada de dois gumes. Apta, ele disse, para discernir os pensamentos e também as intenções do coração. Que a palavra de Deus hoje também, ela entre, penetre na nossa vida e que possa nos dar a graça de sermos, até mesmo diante de Deus, né, descobertos todas as nossas intenções, e assim também Deus possa nos libertar. A palavra é libertadora. Mas nós começamos também com São José, lembrando que nós estamos no ano de São José. Estamos neste ano pedindo a ele graças muito especiais. A Canção Nova preparou todo um material de evangelização para você que quer conhecer a vida de São José, como este livro do Frei Bruno Varriano, da Terra Santa. E todo um material para que você possa abrir o seu coração e adotar esse ano, convidar, né, São José para entrar na sua vida. Eu já fiz isso desde o início do ano. Ele tem feito parte de todos os dias da minha vida, em especial todas as quartas-feiras, onde eu rezo o texto a São José. E vamos rezar agora essa oração a ele, pedindo que ele
nos auxilie em todas as nossas necessidades. Ó glorioso São José, a quem foi dado o poder de tornar possível as coisas humanamente impossíveis, vinde em nosso auxílio nas dificuldades em que nos achamos. Tomai sobre a vossa proteção a causa importante que vos confiamos. Eu tenho uma causa muito importante hoje para confiar a São José. Eu creio que você também tem. Então, peça a ele, para que tenha uma solução favorável. Ó Pai muito amado, em vós depositamos toda a nossa confiança, que ninguém possa jamais dizer que vos invocamos em vão, já que tudo podeis, junto a Jesus e Maria. Mostrai-nos que vossa bondade é igual ao vosso poder. São José, a quem Deus confiou o cuidado da mais santa família que jamais houve, sede para nós. Nós vos pedimos, o Pai, o protetor da nossa, e impetrai-nos a graça de vivermos e morremos no amor de Jesus e de Maria. São José, rogai por nós. A gente pode olhar para a imagem de São José que está aqui do meu ladinho e dizer isso: São José, rogai por nós. E hoje a palavra de Deus está no livro de Daniel, capítulo 3, versículo 91 seguintes. Vai trazer para nós a narração de alguém que está dentro da fornalha. Não sei se é o seu caso hoje. Daniel capítulo 3, versículo 91, seguintes. O rei Nabucodonosor ouviu o cântico dos jovens e ficou muito admirado. Imediatamente dirigiu-se aos ministros, dizendo-lhe: não foram três homens que nós atiramos dentro da fornalha? E eles responderam: sem dúvida, ó rei. E ele lhes disse: como então estou vendo quatro homens soltos e andando dentro da fornalha acesa, sem qualquer ferimento, e o quarto homem com a aparência de um ser divino? Nabucodonosor aproximou-se então da fornalha acesa e disse: Sidraque, Misaque, Abdênego, servos do Deus Altíssimo, saiam daí. Imediatamente os três saíram da fornalha. Reuniram então os sátrapas, prefeitos, governadores, ministros do rei para ver os jovens. A fornalha não os tinha atingido em nada, nem no cabelo de suas cabeças se tinha queimado, nem as roupas sofreram qualquer dano, nem mesmo o cheiro da fumaça os tinha afetado. Então Nabucodonosor disse: bendito seja o Deus de Sidraque, Misaque e Abdênego, que mandou o anjo libertar seus servos que nele confiam. Eles não fizeram caso do decreto do rei e entregaram os próprios corpos por se negarem a cultuar ou adorar um outro Deus que não fosse o Deus deles. E de minha parte fica estabelecido um decreto determinado que um indivíduo de qualquer povo, raça, língua que disser alguma blasfêmia contra o Deus de Sidraque, Misaque e Abdênego seja esquartejado e sua casa transformada em entulho, pois não existe Deus capaz de salvar igual a este. A gente pode até repetir esse último versículo: pois não existe um Deus capaz de salvar igual a esse Deus. Não existe. Que linda essa passagem do livro de Daniel. Se você pegar um pouquinho antes, tem o cântico dos três jovens. O cântico que Nabucodonosor, o grande rei poderoso, o homem que perseguiu, o homem que colocou os jovens dentro da fornalha, ele ouviu o cântico daqueles jovens. E aquela melodia
de dentro da fornalha, converteu o coração daquele homem poderoso, daquele homem que tinha colocado os jovens lá dentro. E os jovens, vai dizer a palavra, não sofreram nada, nem os cabelos, nem a roupa e nem a fumaça, gente. É impressionante, não é, essa passagem? Por que será que aqueles jovens foram parar dentro da fornalha? Será que eles pecaram? Não. Eles foram parar dentro da fornalha porque fizeram a vontade de Deus. Porque se decidiram, decidiram honrar o Deus Todo-Poderoso e não se dobrar diante de um ídolo. Eles fizeram o que era certo e mesmo assim eles caíram dentro da fornalha. Para dizer para você, não é porque você está passando pela provação, é porque você pecou, fez alguma coisa. Não. Às vezes Deus nos coloca em algumas fornalhas. E essas fornalhas, dentro dessas provações, nessas fornalhas, somos provados, sim. Mas o que Deus realiza através dessa fornalha na nossa vida e na vida até, quem sabe, de um Nabucodonosor que está dentro da sua casa neste momento, o que trabalha com você, que através do seu canto de louvor, da sua ação de graças, não da sua reclamação, da nossa reclamação, mas do seu canto de louvor, a sua postura diferente diante dessa tribulação pelo qual você está passando, ela pode converter um Nabucodonosor que está aí do seu lado. É impressionante o que Deus fez na vida desses jovens. E a presença dele, né? Ao lado dos três, dentro da fornalha. Uma presença sentida e vista. Para dizer, se você está passando por tribulação, se te jogaram no fogo, se você está dentro da fornalha, Deus está aí com você, caminhando dentro dela. Deus está aí do seu lado. Você entendeu? Ele não te abandonou. E o cântico, o louvor que você entoa, ele vai mudar o coração de um grande rei. É forte essa palavra, né, Padre Francisco? Fortíssima. Eu fico assim, imaginando ele dentro daquela fornalha quente, né? Pegando assim, vamos dizer assim, mais quente do que tudo. E cantando, louvando o Senhor. De repente você tem uma visão um pouco romântica da fornalha. Né, Rogério? Romântica. Deviam estar lá louvando, cantando. Gente, são pessoas também. São homens igual a nós. De repente, ficar lá também na dúvida, mas diante da fornalha, diante dos desafios que estão vivendo, o que é que eu vou fazer? Eu vou louvar? Porque o louvor vai levar a experiência da fé. E somente acreditar no Senhor. De repente você está nessa fornalha aí, sem entender o porquê você está passando por isso. Faça a segunda opção. Louve o Senhor, mesmo sem entender. Porque com certeza, além da fornalha, tem alguém que Deus quer atingir. Deus quer atingir alguém com esse sacrifício que está vendo hoje. É o Senhor que nesta hora está dizendo para você assim, olha para mim. Tira o olhar da fornalha que você está vivendo e olhe para mim, porque eu sou o teu Deus. E o anjo do Senhor vem ao nosso encontro. Ele mandou o anjo ao encontro daqueles três rapazes. E ali foi protegendo ele, a eles, para não aquele fogo não os atingir. E é isso que Deus faz. Deus cuida de nós. Deus cuida de você. Deus cuida da sua vida, da sua família. Por maior que seja a dificuldade que você está enfrentando hoje, saiba disso. Deus cuida de você. Deus está contigo. Deus não te abandonou nem te abandonou nunca. De repente você fala assim, se eu não consigo mais. As minhas forças já estão enfraquecidas, a minha vontade está enfraquecida, não consigo mais ver nada. Entregue ao Senhor a situação que você está vivendo, que o Senhor vai reagir, com certeza. E aqueles homens ficaram instigados, mas como pode ser? Não colocamos somente três pessoas, lá tem quatro pessoas. E de repente aquele homem, aquele rei,
que eram terríveis, que era terrível para o sinal Nabucodonosor. Através daqueles homens, ele se converte ao Senhor. Ou seja, não tem ninguém difícil para Deus. Né, Rogerinha? É como vai dizer a palavra. Pois não existe Deus capaz de salvar igual a este. Igual a este, né? Não existe. Que Deus é este, hein? Responda. Que Deus é esse, né? Capaz de salvar uma situação dessa que é impossível olhando humanamente. Inclusive, Padre, se a gente for ler um pouquinho antes, os próprios homens que colocaram os jovens dentro da fornalha, a fornalha era tão quente que eles mesmos foram queimados, né? Pois é. Vai dizer a palavra de Deus. Eu quero dizer para você hoje que eu estou rezando por você, que está dentro de uma fornalha hoje, né? Que acordou com uma fornalha na cabeça. Verdade, né? Que acordou hoje com um telefonema, né? E colocou você no meio de um fogo que você nem imaginava. Mas eu que estou pedindo a Deus, vamos rezar aqui, eu, Padre Emanuel, todos nós, aguenta firme essa fornalha. Comece a também ter essa postura desses jovens. Comece a cantarolar. Comece a louvar. Você pode começar agora, isso. Comece a dizer, Senhor, eu não entendo porque eu caí nessa fornalha. Porque a minha vida, Jesus, está essa bagunça. Porque me aconteceram todas essas coisas. Porque foi me tirado um emprego que garantia o sustento para minha família. Porque apareceu esse nódulo no meu exame. Porque, Jesus, a minha família está vivendo toda essa situação. Porque o meu filho teve que se meter com drogas. Porque a minha filha anda revoltada. Enfim, essa situação em que a gente se sente realmente numa fornalha. Mas nós queremos dizer, Senhor, eu quero te louvar, te bendizer, porque não existe um Deus tão grande capaz de salvar dessa forma. Eu quero te louvar, te bendizer, te exaltar, Senhor, não entendendo o que está acontecendo neste momento, não compreendendo o porquê eu fui parar nessa situação, porque a minha vida se enrolou dessa forma como você está apresentando a Deus. Porque você está carregando todo esse peso da sua casa sobre você. Mas o Senhor está dizendo, confia, comece a louvar, comece a cantar. Solte a sua voz no Espírito, como nós já estamos fazendo aqui. Vá cantarolando. Imagine-se realmente na fornalha e comece a cantarolar. Uria la balaria la mariera la malaria lelerio. De repente a fornalha que você viu já é desemprego. É a sua saúde. De repente é seu matrimônio que está quase já no finalzinho. De repente esse seu filho que saiu de casa até hoje não voltou e você está em desespero. De repente você está passando pela doença de um câncer. Está nessa fornalha ardente. Você que recebeu um diagnóstico que você não desejaria. Você que está com câncer na cabeça. O Senhor agora está te ouvindo a sua prece. Você que é mãe, aliás, filha, que recebeu diagnóstico da sua mãe, que tem apenas meses de vida, a sua mãe, você está em desespero. Essa fornalha que você está vendo hoje, o Senhor está enviando a você o anjo, para que possa cuidar também do seu coração, cuidar do seu emocional. De repente você está na fornalha de desemprego, há tanto tempo procurando emprego, não consegue um emprego. Quando você chega numa empresa, fala assim, a sua idade não convém mais. Você que está sendo colocado no escanteio, porque você não tem uma... não se atualizou no currículo. São as fornalhas de hoje que estamos enfrentando. A fornalha da perseguição por causa da sua fé.
Você que escolheu o Senhor, você que é perseguido, você que é humilhado, você que é muitas vezes... As pessoas fazem chacota da sua fé, diz lá vai, lá vem. Você que diz que reza tanto, olha aí, cada dia pior. É o Senhor que hoje está enviando seus anjos para te cuidar de você. A você que agora está diante da televisão, em lágrimas, chorando muito. O Senhor agora está te visitando, meu irmão, minha irmã. Você que se colocou essa foto dessa pessoa na televisão, mostrando Jesus. Cuide desse meu filho que está no mundo das drogas, já está na... Ele é violento, ele é teimoso, ele é agressivo. O Senhor está olhando para você e assim, minha filha, eu estou contigo nesta fornalha. Deus, Ele é maior do que tudo. Não há mal que me possa vencer. Não há mal que me possa vencer, pois tudo posso naquele que me fortalece, tudo posso em Jesus Cristo, pois tudo posso naquele que me fortalece, tudo posso em Jesus Cristo. Nem meus problemas, nem meus pecados poderão superar o amor de Deus. Nem meus problemas, nem meus pecados poderão superar o amor de Deus. Deus é maior. Deus é maior que tudo que me acontece. Deus é grande, supremo rei. Deus é maior que tudo que me acontece. Deus é grande, supremo rei. Nós queremos declarar nesta manhã essa verdade. Essa passagem realmente é maravilhosa. Ela tem profundos ensinamentos para nós. E eu quero convidar você a exercer nesse momento de oração. O primeiro deles é a tua fé neste Deus. Você ainda crê que Deus pode te livrar das mãos do mal? Você ainda crê que Deus pode te livrar das mãos da enfermidade, dos tiranos, da fome? Que no meio da prova, no meio do desemprego, Deus pode te sustentar? Você crê que Deus é maior do que tudo? Você crê que Deus é maior do que os homens, do que os tiranos deste mundo, que querem, como um anticristo que ele mesmo profetizou que viria, quer destruir a nossa fé, perseguir os cristãos, reprimir as liberdades? Você crê que o nosso Deus é maior do que tudo isso? Quando a gente olha para o mundo de hoje, a gente fala assim, meu Deus, está tudo perdido. Mas tu és maior. Eles não estavam louvando ali o fogo, a aprovação. Eles estavam louvando a Deus que é maior do que o fogo, que é maior do que a prova. Eles estavam louvando e cantando hinos de louvor a Deus, que é maior do que todas as coisas para sempre. Mas a primeira coisa que eu quero convidar você é a declarar no teu coração, orando em línguas ou com tuas palavras, é dizer, Senhor, eu creio, mas aumenta a minha fé, sabe? Porque quando aqueles homens foram chamados pelo rei Nabucodonosor, o rei Nabucodonosor falou assim, eu vou tocar música aqui, eu quero ver qual Deus que vai me tirar das suas, que vai me livrar vocês das minhas mãos. E aí aqueles jovens proclamaram a sua fé e disseram, fica sabendo, ó rei, que o nosso Deus pode nos livrar das tuas mãos.
Fica sabendo, ó rei, que o nosso Deus pode acabar com esse vírus agora. Fica sabendo, mundo, que o nosso Deus pode destruir os homens maus agora. Abrir portas de emprego. Tirar os tiranos deste mundo, do nosso país. Num sopro, ele pode tirar o ar dessas pessoas. Ele pode. Mas mesmo que ele não faça, nós nunca iremos nos dobrar a ti. Isso é que é bonito. Crer que Deus pode, mas ao mesmo tempo dizer, mesmo que ele não faça, mesmo que ele não queira, nós nunca iremos abandoná-lo. Nós iremos permanecer na santidade buscando o Senhor. Então eu quero convidar você a declarar a tua fé nesse Deus. Que nesse momento de oração o Senhor possa aumentar a tua fé. Creia que ele pode. Ele pode te livrar. Ele pode tirar o nosso irmão Adriano da UTI, ele pode tirar e curar o pai do Márcio Biscini, ele pode curar todas as pessoas que nos pediram oração, pode dar empregos para aqueles que estão desempregados, ele pode curar você agora, ele tem poder e eu creio, creia também, mas mesmo que ele não faça, pelos motivos que depois nós vamos saber lá no céu, nós nunca o deixaremos, porque nós temos um Deus que é maior do que todas as coisas. Senhor, aumenta a nossa fé em ti. Aumenta a nossa fé em ti. Tu pode todas as coisas, declaramos. Mas aqui estamos, Senhor, porque cremos que no meio da prova, o Senhor não nos tira da prova. O Senhor nos permite entrar na prova. Mas ali na prova, o Senhor envia o seu Espírito. O Senhor envia os seus anjos para nos guardar, para nos proteger. Vem, Senhor Jesus, com a tua graça. A imagem que o Senhor me dá são de pessoas sendo visitadas por Jesus na fornalha onde elas se encontram, no meio da tribulação. Jesus mostra alguém num hospital, que trabalha num hospital, e hoje acordou com uma crise de ansiedade terrível. Você dizia, acho que eu não vou conseguir. Como é que eu vou dar conta de todas as coisas que eu tenho que fazer se eu mesmo estou vivendo essa crise de ansiedade? Jesus está tocando você dentro dessa fornalha, dentro dessa gritaria que está aí, a sua casa, a sua vizinhança. Não sei porquê, mas me mostram, Senhor, gritos que chegam aqui. É como se eu pudesse escutar os gritos. Não sei o que acontece, o que se passa, gritos de desespero. Jesus está aí, não tenha medo. Está aí do seu lado. Não temas. Não vai lhe acontecer nada. Nada vai chegar até você. O Senhor está contigo nesta fornalha. E existe um Nabucodonosor. Existe alguém que vai ser tocado pela fé que você está expressando neste Deus. Essa fé que você está hoje invocando, essa postura que você está mantendo de alguém que acredita em Deus, vai amolecer o coração de um Nabucodonosor, que eu não sei qual o nome que ele tem, mas ele está vendo que você está resistindo na fé diante de todos os acontecimentos. O Senhor me mostra uma pasta de muitos exames laboratoriais, de imagem, acusando uma enfermidade gravíssima. E você está diante da televisão rezando conosco. O Senhor está nessa fornalha com você, mas Ele vai tirar você, viu? Ele vai tirar você, acredite nisso. E você não vai sozinho para essa cirurgia. Você não vai sozinho enfrentar essa audiência que você tem que enfrentar. E você já soube até o nome do juiz que vai estar lá. Você dizia, eu vou perder. Meu irmão, Deus vai estar com você nessa fornalha. Ele está com você nessa fornalha. Acredite nisso. E mesmo que a resposta que você está esperando venha negativa, e que o Senhor ainda tenha que te colocar, né, mais um tempo na fornalha, até que a libertação aconteça, até que a graça venha sobre você, mesmo que ainda não esteja na hora de te tirar da tribulação da fornalha, você não pode esquecer que o Senhor está do seu lado, que Ele está com você o tempo todo,
o tempo todo, assim como estava com aqueles três jovens. E a sua perseverança vai ser testemunho para muitas pessoas. Obrigada, Jesus, por todas essas graças que o Senhor está derramando. Verdadeiramente, o Senhor está nos acompanhando na nossa tribulação. Aliás, eu tenho certeza que desde que começou a pandemia, existem muitas pessoas ainda aguardando a manifestação do poder de Deus, verdadeiramente numa fornalha, sentindo o peso, o calor do momento, mas também sentindo: o Senhor está aqui, pois não existe Deus capaz de salvar igual a este. Levanta seu braço e diga: não existe Deus. Isso. Não existe Deus capaz de salvar como o meu Deus salva. Não existe Deus igual. Eu acredito que Ele vai me tirar dessa situação, você pode dizer. Eu acredito que Ele vai tirar o meu marido da situação que ele se envolveu. O Senhor me mostra uma pessoa que se enrolou financeiramente, em dívidas, emprestou dinheiro. E hoje está sendo ameaçado. Essa era a palavra que me vinha. Verdadeiramente a sua família entrou dentro de uma fornalha e vocês nem sabem como sair. Mas eu repito, não existe Deus, não existe outro Deus como nós. Ele sim é capaz de salvar dessa situação. Vamos cantar mais uma vez que tudo podemos e que invocamos esse Deus que pode nos tirar da fornalha na hora que Ele quiser, mas também pode nos manter na fornalha em pé, confiantes, esperando a manifestação da sua glória. Vem, Senhor Jesus. Deus é maior que tudo que me acontece. Deus é grande, supremo rei. Deus é maior que tudo que me acontece. Deus é grande, supremo rei. Diga de novo mais uma vez: Deus é maior que tudo que me acontece. Deus é grande, supremo rei. Deus é maior que tudo que me acontece. Deus é grande, supremo rei. Maria, Deus é maior. La Maria, Deus é maior. Queria la la. Deus é maior do que tudo que nos acontece. Nós não somos tirados à prova. Passamos por dificuldades, mas permanecemos firmes no Senhor. E a sua nossa meta é o céu, é a vida eterna. O próprio Jesus disse: não tenhais medo daqueles que matam o corpo, mas tenha medo antes daqueles que, matando o corpo, tenham o poder de levar a alma para o inferno. Ter medo de ir para o inferno. Então, creia em Deus, apegue-se a Deus, una-se a Deus e não o negue jamais, porque Ele é maior do que tudo que nos acontece, tudo. Obrigado, Senhor. A palavra vai dizer que nem o cabelo, muito menos as roupas, muito menos a fumaça, afetou a um sequer daqueles jovens. Você pode ter certeza, se Deus, na sua infinita bondade e misericórdia, permitiu que você entrasse na fornalha como esses jovens, na tribulação, em todas essas situações que têm sido um verdadeiro inferno na sua vida, nem a roupa, nem a fumaça, nem os cabelos
Como vai dizer também a palavra de Deus, até os cabelos da nossa cabeça estão contados. Não tenhamos medo da tribulação. Não tenhamos medo dos ataques do mal. Não tenhamos medo da ação maligna. Não tenhamos medo dos reis, do Nabucodonosor, que eu não sei quem é, que colocou você nessa fornalha, nesse rolo, nessa situação, que fez com que a sua família, ou está fazendo com que ela sofra. Essa pessoa que colocou você, não tenha medo, porque até mesmo essa pessoa Deus pode converter, como converteu a este homem. E é esse Deus que nós vamos adorar neste momento. O Deus de Sidraque, Misaque, Abitênico. O Deus que tudo pode. O Deus que é capaz de nos salvar e de nos livrar de todo mal. Ele está chegando. Jesus Cristo, nosso Senhor. E é a Ele que nós vamos apresentar todas as nossas súplicas e as nossas necessidades. Mas eu quero pedir especialmente para Jesus, para você, que está vivendo esse dia de fornalha na sua vida, para que você tenha coragem, para que o Espírito Santo possa te revestir por inteiro, que Ele possa te fortalecer, dar uma força sobre você, sobrenatural, que você mesmo vai dizer: como eu fui capaz de suportar tal dor, como eu fui capaz de suportar tal tribulação, pelo poder de Deus. Como esses jovens foram capazes de suportar aquele momento, o medo, o pavor, diante de tudo aquilo que ameaçava as suas vidas, pelo poder de nosso Senhor. Que você seja revestido por esse poder. Você pode ir dizendo: vem, Senhor Jesus, vem nos visitar, vem estar conosco. Nós queremos te adorar e te louvar, cantar hinos, ação de graças ao vosso nome, porque sabemos que se o Senhor está conosco, o Senhor pode tudo, tudo. Vamos receber Jesus cantando: não, não há. Não, não há. Não, não há. Não há mal que nos possa vencer. Não, não há. Não, não há. Não há mal que me possa vencer. Pois tudo posso naquele que me fortalece. Tudo posso em Jesus Cristo. Pois tudo posso naquele que me fortalece. Tudo posso em Jesus Cristo. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Apresente ao Senhor Jesus todas as suas súplicas. Apresente a Jesus a sua dor, até mesmo a sua dúvida. Diante do que você está vivendo, está passando, o demônio tem aterrorizado você, dizendo e ameaçando, indagando você onde está o seu Deus agora, que não te tira dessa tribulação. Onde está o seu Senhor que permitiu que você sofresse tamanha dor e tamanha perda? Você pode olhar para Jesus e dizer: o Senhor está aqui do meu lado. O Senhor está comigo nessa tribulação. O Senhor está passando comigo essa dor. O Senhor está chorando comigo essas dores e tribulações,
essa dor na minha alma, essa tristeza. Ele está comigo neste momento, como estava com aqueles jovens. E eu quero, diante do Senhor, mais uma vez professar a minha fé. Eu creio em vós, Jesus. Eu creio na tua presença eucarística. Eu creio na tua ação no meio de nós. Eu creio, Jesus, que a minha vida está nas suas mãos. Olhe para Ele e diga isso. Sei que a minha vida, a minha casa, a minha família, meu esposo, meus filhos, estão debaixo do vosso olhar. E que nada acontece por acaso. Se o Senhor me coloca na fornalha, é porque Ele quer que, através do meu testemunho, muitas pessoas sejam convertidas e tocadas. Se o Senhor me tira da fornalha, é porque o nome dEle será glorificado através dos milagres que Ele realiza na minha vida. Eu te louvo, eu te bendigo, Senhor, eu te agradeço de todo o meu coração. Vá soltando a sua voz, como o Padre Francisco está aqui rezando do meu lado. Vá rezando no Espírito, esse canto no Espírito que chega e sobe aos céus. É o Senhor que está conosco. E Ele vai recolhendo todas as nossas intenções, os nossos pedidos. E Ele vai também trazendo a nós o alívio para a nossa alma. Ele vai curando, Ele vai libertando. Jesus está tocando uma pessoa que tem fortes dores nas suas pernas. Você está acompanhando esse programa, massageando a sua perna neste momento. E dizendo a Jesus, tudo posso com o Senhor. Senhor Jesus, visita-me. Você estava dizendo, Jesus está te visitando. Você sente um calor nas suas pernas. Uma pessoa que pegou uma folha de papel, que eu não sei o que significado tem, e você amassou essa folha e jogou fora. Talvez o desespero que veio sobre você diante das notícias, diante das tribulações, fez com que você desanimasse, jogasse até os seus projetos fora. Você não conseguia escrever, você não conseguia ir para frente. O Senhor está te visitando nesta adoração. Alguém com muita dor na região cervical, uma dor forte. Você já tomou nessa manhã um remédio para dor, mas você sente latejar essa região. O Senhor está visitando você. E Ele vai aliviar toda essa dor, provando a você: eu estou do seu lado. Eu estou com você neste momento. Obrigada, Jesus. Orala Maria la balarie. Orala Maria la balarie la balarie. Kiririria la balarie la mani. Omala balarie la balarie. Eu peço, Jesus, que na sua infinita misericórdia o Senhor possa retirar muitos irmãos da fornalha neste momento. Possa retirar, Jesus, na sua infinita bondade, muitos irmãos do desespero. Vem, Senhor Jesus, retira, Jesus, aqueles que o Senhor deseja hoje. Retira, Jesus, de toda essa tribulação que sobreveio sobre essa família. Abre, Senhor, uma porta de esperança, de renovação, de reconstrução na vida, Senhor, desses teus filhos que clamam a vós nesse momento. Você que está com as mãos nos olhos, pedindo a Jesus: Jesus, que eu não perca a minha visão. Que eu não perca a minha visão, Jesus, toca-me. Senhor está falando com você neste momento. Vem, Senhor Jesus. Ora la baria la balaria la balarie. Kiririririria la balario. Ora la maria la balarie. Eu clamar a Jesus para você que é mãe. Você que falou assim: já fiz tudo pelo meu filho, ele não melhora.
Ele já está até mesmo se cortando, se mutilando. Não consigo mais fazer nada para ele. Eu digo para você agora, Jesus pode. Ele pode fazer coisas impossíveis em nossas vidas que nós não podemos fazer, o Senhor faz. Ele pode até mesmo tirar alguém das fornalhas da vida. De repente você está passando por uma fornalha da falta de fé, do desânimo. O Senhor pode tirar você dessa situação de morte. Você que não quer mais viver, você que perdeu o sentido para tudo. Você, mulher, que depois do seu... que nasceu o seu bebê, que você ficou com depressão pós-parto. O Senhor pode tirar você dessa depressão pós-parto. Ele pode tudo. Vai passar. Você que fala assim, não consigo mais nem rezar. A dor é tão grande, a dor que eu sinto hoje nos meus ossos. Você que só... e sente todos os seus ossos do corpo doerem. Você já busca um médico, não consegue descobrir o que você tem. Porque é uma doença emocional. O Senhor agora está te visitando nesta hora. Ele está tocando nos membros do teu corpo. Porque Ele pode tudo. Você, mãe, que pensa em engravidar e não consegue segurar o seu bebê, quando está, você perde. O Senhor agora está tocando em você e está dizendo a você assim: eu estou contigo. Você não é inútil. Você chegou até a falar muitas vezes inconscientemente de que você era incapaz. O Senhor agora está visitando você nessa fornalha. Porque Ele pode tudo. O Senhor pode no nosso Brasil realizar o milagre do nosso país. Vem, Senhor Jesus. A nossa nação, Senhor, nossa nação está doente. O nosso povo, o Senhor está passando fome. Não somente, Senhor, a fome material, mas também a fome de presença, a fome de acolhimento. A fome, Jesus, de saúde. Senhor, visita nosso povo agora, Jesus. Estamos, Senhor, chegando à Semana da Pátria. Senhor Jesus, nós somos terra de Santa Cruz. O Brasil é teu, Senhor. Que todas as fornalhas, Senhor, que enfrentado no nosso país, Senhor, agora possa tirar, Jesus, teu povo das fornalhas desse tempo. Misericórdia, Jesus. Da fome, Senhor, dos preços altos, da inflação, da saúde, dos remédios tão caros. Senhor, o Senhor coloca muito forte no meu coração que está curando uma criança. Mais ou menos 4 anos de uma doença diferenciada. Seu corpo todo está como se fosse em carne viva, como se fosse um fogo selvagem no seu corpo. Já levou aos médicos, seu filho, mãe, e você não consegue um diagnóstico. É uma doença rara. E só agora está ouvindo a sua súplica. Essa criança chama-se Mateus. Depois ele pode testemunhar aqui para nós da cura do Mateus. Obrigada, Senhor, nós te louvamos. Te bendizemos, Senhor, te adoramos, te glorificamos. Meus irmãos, vamos louvar ao Senhor. Foi na hora do louvor. Foi no louvor
que Jesus tirou aqueles jovens da fornalha. Vá dizendo ao Senhor: eu te louvo, Senhor, eu te bendigo. Dentro ou fora dela, quero te louvar. Tendo ou não tendo resposta, Jesus, eu te louvo. Milagre acontecendo hoje ou não, eu te louvo, Jesus. A cura se manifestando agora ou depois, ou amanhã ou depois de amanhã, eu te louvo do mesmo jeito. A resposta do emprego chegando hoje ou amanhã, eu quero te louvar, Senhor. Eu quero te bendizer e te adorar, porque eu sei que o Senhor tem o melhor para mim. Eu também entoo, Senhor, o meu louvor a Ti, minha ação de graças. Eu te louvo, Senhor, eu te exalto, Senhor. Bendito sejas, na fornalha ou fora dela, eu quero te louvar, Jesus. Sim, Senhor. Mesmo na tempestade, mesmo que se agite o mar, te louvo, te louvo em verdade. Mesmo que me falte as palavras, mesmo que eu não saiba louvar, te louvo, te louvo em verdade. Olhe para Jesus e diga para Ele: pois somente eu tenho a Ti. Tu és a minha herança. Te louvo, te louvo em verdade. Pois somente eu tenho a Ti. Tu és a minha herança. Te louvo, louvo, te louvo em verdade. Mesmo longe dos meus, mesmo longe dos meus, os que perderam entes queridos, né? Mesmo na solidão, louve a Deus. Te louvo, te louvo em verdade. Pois somente eu tenho a Ti. Tu és a minha herança. Te louvo em verdade. Pois somente eu tenho a Ti. Tu és a minha herança. Te louvo, louvo, te louvo em verdade. Ora lara lara e essa melodia diante de Jesus. Nós estamos na fornalha, mas nós estamos cantando ao Senhor. Alguém sendo puxado por Deus, por uma mão. É como se o Senhor estivesse neste momento intervindo numa situação.
em que a pessoa estava diante de um abismo. O próximo passo seria a morte. Mas Jesus puxa essa pessoa de volta, dizendo: alguém rezou por você hoje, e eu vim aqui te salvar. Eu acredito que muitas pessoas são tocadas em momentos de oração como esse na Canção Nova, pela oração de todos nós, de um corpo, e que Jesus intervém na vida de pessoas que nós nem imaginamos. Obrigada, Jesus. Nós te louvamos, te bendizemos e te agradecemos por isso. Nossa oração chega onde o Senhor deseja. Te agradecemos, Jesus. Obrigada, Senhor. Tão sublime sacramento, adoremos neste altar, pois o Antigo Testamento deu ao Novo seu lugar. Venha a fé por suplemento, os sentidos completar. Ao Eterno Pai cantemos, e a Jesus o Salvador, ao Espírito exaltemos, na Trindade eterno amor. Ao Deus uno e trino demos alegria do louvor. Amém. Amém. Do céu lhe destes o pão que contém todo o sabor. Deus, que neste meu sacramento nos deixaste memorial da vossa paixão, concedei-nos tal veneração pelos sagrados mistérios do vosso corpo e do vosso sangue, que experimentemos sempre em nós a sua eficácia redentora. Vós que veis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Bendito seja Deus. Bendito seja Deus. Bendito seja o santo nome. Bendito seja seu santo nome. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja seu preciosíssimo sangue. Bendito seja Jesus Cristo, o santíssimo sacramento do altar. Bendito seja Jesus Cristo no Santíssimo Sacramento do altar.
Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita seja a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendito seja o nome de Maria, Virgem Mãe. Bendito seja o nome de Maria, Virgem Mãe. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Deus e Senhor nosso, protegei a vossa igreja, dá-lhe santos pastores, dignos ministros. Derramai as vossas bênçãos sobre o nosso santo padre, o Papa Francisco, sobre o nosso bispo, sobre o nosso pároco, sobre todo o clero, sobre o chefe da nação e do Estado, e sobre todas as pessoas, constituir dignidade para que governe com justiça. Dai ao povo brasileiro paz constante e prosperidade completa. Favorecei com os efeitos contínuos de vossa bondade o Brasil, este bispado, a paróquia em que habitamos, a cada um de nós em particular, e a todas as pessoas por quem somos obrigados a orar, ou que se recomendar às nossas orações. Tende misericórdia das almas dos fiéis que padecem no purgatório. Dá-lhe, Senhor, descanso e a luz eterna. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Obrigada, Jesus. Nós te louvamos, te bendizemos, te agradecemos. E queremos viver isso nesse dia, no meio da fornalha. Nós ainda conseguimos louvar a Deus porque temos fé. Bendito seja, Senhor. Pois somente eu tenho a Ti, Tu és a minha herança. Te louvo em verdade.